Hoje vamos saber um pouco mais sobre a história desse baterista que conseguia, é até difícil falar no passado, né? Equilibrar a agressividade e leveza, o carismático, sorridente, talentoso Taylor Hawkins do Foo Fighters, que infelizmente deixou a gente essa semana. Bom, eu peço um pouco de paciência porque eu tô super rouca, então abstrai e pega o conteúdo que tá bem legal. O apoio é da Music Dot, a melhor escola online do Brasil. Assim, os caras são demais. Aliás, a filosofia deles é que qualquer um pode aprender a tocar um instrumento. E eles são profissionais mesmo, assim, te ensinar. Tem metodologia própria, tem professores ali que cumprem mesmo expediente, os caras estão lá, assim, sabe, para tirar suas dúvidas. Tem desconto aí pelo link que tá na descrição, musicdot.com.br/promoção/louca. Taylor Hawkins nasceu no dia 17 de fevereiro de 1972, no Texas, Estados Unidos. A matriarca da família era a avó paterna dele, que ele era louco por ela, assim, a Josie Hawkins. O Taylor disse que ela era a melhor cozinheira do mundo. Morreu aos 90 anos e viveu fazendo sempre isso, que eram as comidinhas pro neto. O pai era o Terry Hawkins e a mãe a Elizabeth Ann Hawkins. A mãe sempre acreditou muito no talento do filho, que pequenininho, assim, de tudo mesmo, já ficava na frente dela cantando e dançando, como vários. Só que assim, pouco depois ele entrou pra bateria e mostrou um nível ali elevado, sabe? E ele contou que quando pegou a bateria pela primeira vez, era ela que ficava olhando ele tocar e super apoiando. Desde sempre foi uma apoiadora, assim, master do filho. Já o pai era o oposto, né? O Taylor disse que a mãe neutralizou a frieza de pedra do pai, que além de ser um cara frio, costumava também chamar o Taylor de perdedor, de músico perdedor, sabe? Diminuía ele bem assim, bem embaçado. Ele também contou que a mãe ficava bem ausente, né? Por causa dos seus demônios, como ele disse. A mãe sofria de depressão e às vezes passava horas no sofá, não é nem horas, né? Ele fala que assim, ela virava ali o dia dormindo e não percebia a presença dos três filhos. E quando isso acontecia, os B.O.s de casa, né, as tarefas e tudo mais, ficavam na conta da irmã, que detestava essa situação e arrumava a casa bem devagarzinho, assim, sabe? Aos 3 anos, o Taylor ouviu Olivia Newton-John e pirou, virou fã de country music, assim. E quando tinha 4 anos, a família mudou para Laguna Beach, na Califórnia, e foi nessas aí que ele realmente entrou na história da música, queria mesmo tocar, né? Mesmo sendo um molequinho, assim, de tudo. Ele já tinha ótimas referências musicais, tipo, pirava em Stewart Copeland, do Police, mestre. Phil Collins, gênio, né? Do Genesis. E também do Xará, tão espetacular quanto todos esses aí. Roger Taylor, do Queen. A história do Taylor Hawkins na música teve, inclusive, uma bela de uma virada de chave por conta do Queen, né? Ele, aos 10 anos, foi num show dos caras, viu a banda e falou pra mãe: mãe, eu vou tá aí. Fica vendo, assiste que eu vou tá aí um dia. O sonho começou a se realizar. Em 1995, ele entrou na gig da Alanis pra turnê do super recente e futuro, um dos álbuns mais vendidos da história, que é o Jagged Little Pill. Com isso ele começou a voar e a tocar em tudo que era canto, fez até uma ponta, quem é mais old school aí? Lembra, né, da Alanis Morissette na Malhação? Então, o Taylor Hawkins estava ali na gig nessa época. Enquanto isso, na mesma fase que o Taylor entrou pra Alanis, em Seattle, o Dave Grohl estava ali juntando os cacos depois da morte do vocal da banda e melhor amigo, Kurt Cobain. Essa perda encerrou o trabalho dele como baterista do Nirvana. Criou, então, o Foo Fighters e tocava todos os instrumentos e decidiu cantar também, né, para não se sentir ali colocando alguém para substituir, também porque ele curte isso. Enfim, gravou o primeiro disco com os caras aí aleatórios, e quando ele estava se preparando para lançar o segundo álbum, o The Color and the Shape, o batera William Goldsmith resolveu dar linha. O Dave ligou pro Hawkins para pedir uma sugestão, assim, de algum cara, ai, que você conhece um mano que toca bateria, que a gente boa e pá. Nem imaginava a resposta, que era, deixa comigo aí, eu faço essa de boa. E ele ficou de cara, porque na época a Alanis, né, Alanis Morissette era muito mais popular do que o Fufa, mas o Taylor não queria mais ser um músico contratado, sabe, assim, que ninguém repara, que passa batida, ele queria ser um rockstar, tá ali, junto com os caras da banda, fazer parte mesmo desse grupo, queria ser músico de uma banda de rock e, como ele disse, não um jogador fácil de substituir. Foi uma escolha muito interessante, né? A Alanis, sem saber, estava ali realmente vivendo o auge, pelo menos até agora, e o Fufa, sem saber, seria uma das maiores bandas do mundo. Mas é aquilo, em 2001 o sucesso estava avassalador e o Taylor estava arrastando.
usando muitas drogas, inclusive heroína. Foi então que ele sofreu uma overdose que deixou ele em coma por 2 semanas. É muito tempo. Pensa nisso. O susto que o Dave Grohl, que todo mundo, que a família, que geral tomou, né? O Dave ficou super preocupado porque viu ele ser engolido pela heroína e tinha medo que acontecesse a mesma coisa que rolou com o Kurt. Nas 2 semanas que ele ficou em coma, mais que o medo da morte, era o medo dele ficar vegetando. O Dave Grohl ficou ao lado do Taylor todos os dias, durante as 2 semanas. E olha que interessante, quando o Taylor Hawkins abriu os olhos, assim, né? Tipo, a primeira vez nessas 2 semanas, quem tava lá, ele viu? O Dave Grohl, ele mesmo. Nessa hora, o Dave tranquilamente, assim, pegou na mão do amigo, por dentro ele tava, né, milhão, assim, olhou pra ele e falou, calma, vai ficar tudo bem, tá tudo em ordem, tá tudo bem. Aí falou que na mesma hora o Taylor olhou bem pra ele, assim, e falou, fuck you! E nessa hora, o Dave ficou super aliviado, tinha certeza que o amigo tava lá em perfeito estado, assim. Depois desse susto, né, eles fizeram, então, uma intervenção e o Taylor foi pra reabilitação. No documentário bem legal, Foo Fighters Back and Forth, o Taylor conta que tinha adotado um estilo de vida completamente saudável. Mas antes disso, ele falou também que achava que pra ser um roqueiro, né, ele comentava isso nas entrevistas até, você tinha que ser um Keith Richards dos Stones, sabe? Olha lá, o cara tá vivo até hoje, olha o tanto que ele usou de droga, quem sou eu pra pegar alguma coisa? E aí tem um erro fenomenal, né? Pegar a exceção e elencar como regra, e um adendo, o próprio Keith Richards não usa droga nenhuma há muitos anos. Isso tudo é muito, muito subjetivo. Infelizmente, no dia 25 de março de 2022, na madrugada da sexta, agora e pro sábado, a gente recebeu a notícia da morte do Taylor Hawkins. Segundo o jornal El Tiempo, o Taylor Hawkins tinha sentido dores no peito várias vezes e chamado a equipe do hotel. E aí a equipe do hotel chamou uma ambulância. Só que nesse meio tempo já tava lá os caras do Foo Fighters, né, notando a ausência dele, colando ali, né, jornais colombianos falaram que o Taylor tinha sumido horas antes da apresentação. Os caras da banda então foram chamar no quarto, mas não tiveram resposta. Só que quando eles entraram, o Taylor já tava inconsciente, né? E nesse meio tempo a ambulância chegou. Só que aí, infelizmente, já era tarde, né? A Procuradoria-Geral da Colômbia divulgou um relatório inicial do exame toxicológico feito no corpo do Taylor Hawkins. E você viu, né? Encontraram lá 10 tipos de substâncias. Então tinha THC, que ia famosa maconha, antidepressivos, benzodiazepínicos, né, que é um ansiolítico, e opioides, que é onde então entra a heroína. O Instituto Médico Legal da Colômbia informou que o coração do Taylor estava o dobro do tamanho que seria considerado normal para um adulto, então assim, muito grande. Um médico colombiano que tratou o caso comentou que essa característica, ela pode corresponder a uma hipertrofia do coração, uma dilatação também por causa de patologias pré-existentes ou também como consequência do abuso de substâncias psicoativas. Um relatório preliminar tinha indicado que as autoridades encontraram no quarto do Taylor uma substância branca similar à cocaína. Inicialmente, então, a causa da morte está sendo tratada como um ataque cardíaco causado por overdose. Ele tinha só 50 anos, né? Uma das últimas imagens do Taylor foi uma coisa assim linda, né? 2 dias antes, quando ele desceu do quarto para encontrar uma menina paraguaia, a Emma Sofia, de 9 anos, imagina a cabeça dela quando soube também. Ela tinha feito uma campanha, né, nas redes sociais para tocar com o Taylor, mas não teve resposta. Mesmo assim, ela não desistiu e levou a bateria ali na frente do hotel onde ele estava. O Taylor, querido, né, desceu do quarto, tirou a foto com a menina, uma imagem assim que viralizou, super bonita. Além do Foo Fighters, ele também teve carreira solo, cantava muito, né, tocou em projetos paralelos como Taylor Hawkins and the Coattail Riders. Em 2015 fez o papel, é tão legal esse filme, ele fez o papel do Iggy Pop no CBGB, o berço do punk rock. Se você não viu, assiste, porque é uma aula, assim, super legal. O Foo Fighters ainda não falou se a banda vai continuar, se o Dave Grohl vai pra batera e continuar cantando, um monte de pessoas especulando isso e aquilo. Mas antes de ontem ali, ele avisou que todos os shows foram cancelados. O Taylor tinha 50 anos, deixa 3 filhos, Oliver, Annabelle e Everly, todos do casamento com a esposa de longa data, a ilustradora Alison. O Taylor recebeu homenagens aí, né, de vários artistas, pessoas do mundo do rock, da música em geral, fãs pelo mundo, né, que vão sempre lembrar do sorriso, do carisma, do talento único, do eterno baterista do Foo Fighters. Para falar sobre isso com um olhar mais psicológico, vamos ver aí o Gente Fina, psicólogo, psicanalista, o professor, gente boa demais, Davi Flores. Fala aí, Davi. Fala, Luca. Eu acho que, em primeiro lugar, né, acima de tudo, é preciso dizer que é lamentável a morte do Taylor Hawkins, a maneira como ela se deu, e de que, nesse sentido, minha fala vai quase numa continuidade da minha fala sobre o Chester Bennington, do Linkin Park, e a morte dele, que também se deu, assim como a morte do Taylor Hawkins, de maneira silenciosa
e espantosa. Né? Nesse caso, dado que a gente ainda tem pouco material a respeito do Taylor Hawkins, inclusive material biográfico, eu esboço aqui uma hipótese sobre o que pode ter se dado com ele a partir de um traço, né, de um aspecto dessa pequena biografia, que é justamente o ponto em que a mãe aparece como alguém que tanto impulsionava ele, né, suas criações, sua musicalidade, como também era alguém que se ausentava, sofria de depressão, passava por vezes horas deitada no sofá. O André Green, um psicanalista francês, denomina de complexo da mãe morta a condição na qual a mãe, apesar de viva, é tida como morta psiquicamente pela criança, dadas as falhas afetivas, a privação afetiva que se coloca entre a presença física da mãe, mas a condição de morte subjetiva, de morte psíquica da mãe. Isso é um problema sério, dado que uma criança demora um longo tempo para entender que sua mãe é uma outra pessoa e que essa criança precisa se separar e criar uma independência em relação à sua mãe. A falha nesse processo, como se dá, por exemplo, no complexo da mãe morta, resulta na independência das pulsões de morte, o que leva justamente à destrutividade, ao desligamento, enfim, à morte propriamente dita. Agora, existe um outro pedaço que também podemos tentar explicar hipoteticamente, que é o motivo por qual o Taylor usa a quantidade de drogas que ele usa naquele momento. Por que tantas drogas? Por que uma compulsão aparentemente tão desesperada? O Winnicott, outro psicanalista, talvez nos ajude a entender. Para Winnicott, na ameaça de perder algo, a criança, ou podemos incluir aqui o adulto, no caso das adicções, tendem a aumentar o uso de objetos que lhes ajudam a buscar um sentido. Em um famoso caso, o menino do cordão, do Winnicott, ele relata um excesso de alusões a cordões, cordas, fios, que um menino pequeno faz nos atendimentos e associa essa grande recorrência a esse objeto, a esse tipo de objeto, ao temor à perda da mãe. O menino melhora depois dessa interpretação, um ano depois sua mãe é hospitalizada e mais uma vez sua compulsão por cordões aumenta. Então a gente pode entender que os comportamentos aditivos acabam servindo, como mostra uma outra psicanalista, Joyce McDougall, para dissipar sentimentos de angústia, raiva, culpa, depressão ou qualquer outro estado afetivo que dê origem a uma tensão psíquica insuportável. Ligando os pontos, se separar da mãe, adquirir independência, não é tarefa simples. Uma mãe deprimida, um pai rígido e desqualificador, e talvez o Taylor Hawkins tenha vivido um tremendo desamparo em sua infância. Buscou, como solução, uma compulsão para compensar as privações que viveu. E de tempos em tempos, quando alguma angústia aumentava, quando as emoções vinham à tona, a compulsão se retomava. Um beijo, Luca, valeu, até a próxima. Curtiu? Tomara que sim, se você gostou. Toda semana tem vídeo aqui no canal, né, sobre biografia, música, unindo aí com a psicologia. Semana que vem tem mais. Segue no Insta, Luca89FM. Valeu.